hoje é dia 4 de dezembro e hoje vou filmar o Vlogmas para vocês. Durante este mês, como já escrevi no Facebook, vai haver vídeos todos os dias, até dia 25, mas não vão ser todos os dias vlogs, porque este ano eu vou ter férias, como tive ano passado, e então não vai ser assim muito interessante, porque estou a estagiar e então não tenho muito interesse. Vou só fazer alguns vlogs nos fins de semana, que eu for a casa ou que for a algum sítio e que tiver alguma coisa interessante para mostrar. Hoje estamos a ir para casa das nossas mães e vamos passar primeiro por Coimbra para fazer algumas compras de Natal. Então vou levar-vos comigo. Já chegámos a Coimbra, esta linda cidade da zona centro. Isto aqui não dá para ver muito bem, mas é Santa Clara, não é, amor? É o Mosteiro de Santa Clara, nunca cá vim. E ali à frente, ali, é o Portugal dos Pequeninos. Ou dos Pequenitos. Sabes que há coisas que não mudam? Sabes que nada? Ali nada é ali. Olá, já não falo com vocês há algum tempo, então já saímos do fórum, fizemos imensas compras. Eu agora, quando chegar a casa, vou mostrar por alto, mas depois eu faço um vídeo pormenorizado das coisas que eu comprei. São agora 5 para aí e vamos agora até casa e pronto, é isso. Beijinho. São só estas as compras. Um saco da Primark, mais não sei quantos lá para trás, mais isto tudo, mais a mãe, que apareceu, o último vlog em que apareceu foi há precisamente um ano. Foi. E a mãe, olha, agora tens de ir ver e há um ano. Dois chapéus. Da Triunfo. Ah, sim, da Triunfo. Sem a mãe, porque a mãe está desligada. Ah, mãe, estás o ano passado disseste o mesmo. A mãe a mostrar os presentes de Natal. Depois das coisas que eu comprei, vou mostrar tudo ao pormenor. É? Não é para despejar? Ah, depois é para despejar. É? A gente já vai despejar isto. Olá, eu vou falar baixinho porque já são 11 horas e já está toda a gente a dormir. Eu não filmo mais para vocês, depois fui apenas jantar. E pronto, não filmei muito dentro das lojas porque foi uma correria que eu estava cheia de gente. Mas eu depois vou-te mostrar todas as compras que eu fiz. Não sei se mostro no vlog amanhã, se mostro numa outra parte. Mas pronto. Bom, é isto. Amanhã também vou fazer vlog. Amanhã é dia 5. Ou seja, vocês vão estar a ver este amanhã. Sim, dia 5. E eu vou gravar também esse dia, segunda-feira, porque eu não trabalho. E pronto, é só isto. Espero muito que tenham gostado. Não esqueçam de clicar em gostei. Mil beijinhos para vocês. E vemos-nos no próximo vlog. Tchau!